the battle of the island. Wala pa tinig ko. No. Wasagot at ang dilang upit na. Ito rin di halap din na pinagila. Feo rabote ni Wulanda. Ay no, pues na bumbong ko sa sero na bla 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 upi na aksyon. Kaya meri nosun di papi upi. Kompleto, aruba to kompleto. Upi kandela, pues ako to bonera lo arata. Korsa ubi mula na bin aruba bin slating factur. Dias de dias 1 de dezembro, SBR tá apresentando the Battle of the Island. Dia dias, botei a boca de Karen Bike Show. Animação também tá de DJ Wendy, de MC Angie também do Deutsche Band. Posto começar a for de 6 horas, acaba dias do sol. A dúvida de pagar dias florim, muito tá completamente grátis. Pista de ronda, clip, de Nantur 2 fecha e costa também tá. Então, para dia 1, busca bocate na 24€ e também bibip. Adulto 25, muita dias, corda na porta e tá cambia. E dia me deve salvo tempo, animação de DJ Black e é time completo. Porta tá abre 3 horas, costa ranga sali 4 horas e termina dias do sol. What pra botei? The Fresh Music.